Hoje é dia de trilha radical com amor aí. E aí? Sim. Vamos que vamos? Vamos que vamos. Acelera como se fosse a última vez. Vai cair o motor. Aqui é o Black, dá um knockout. Cotovelo é no meio, né? E agora, direita ou esquerda? Congelou? Se liga nessa pururuca. Finalizamos a trilha aí. Boa! Dá uma olhada nisso. Primeira vez que eu vim aí com o pessoal. Pessoal da Casarini organizando. Muito show, muito divertido mesmo, viu? Da Socorro, suja da trilha. Gente. Olha a minha situação. Pra que pagar com esse tratamento de barro? Só vim dar uma volta com a gente.